Você que está assistindo esse vídeo agora provavelmente é um aspirante a ter um negócio digital, ou seja, você está querendo começar o seu próprio negócio. E com isso você quer saber qual o melhor tipo de negócio digital para você começar. Ou então, de repente, você até tem o seu negócio digital, mas ainda não tem os resultados que gostaria e está na dúvida se escolher o tipo certo de negócio para começar. Bem, no vídeo de hoje eu vou liquidar qualquer dúvida que você tenha sobre isso. Vem comigo que a gente vai adentrar agora o mercado bilionário dos negócios digitais. Olá, eu sou Rico de Carvalho, sócio e diretor aqui no Comércio da Prática, a maior escola de e-commerce no Brasil. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre negócios digitais. Nós vamos entender o que de fato são negócios digitais, a diferença entre negócio digital e um negócio tradicional, e vamos ver também quais são os principais tipos de negócios digitais. Para a gente saber os principais tipos de negócios digitais, a gente precisa estar na mesma página sobre o que é um negócio digital. Pois bem, Rico, o que são negócios digitais? Bem, negócios digitais são negócios que fazem uso de tecnologia e da internet para desenvolver e comercializar produtos e serviços. A fins comparativos, vamos definir da seguinte forma: o negócio tradicional é aquele que você para na rua, olha para um local, olha um ponto, tem toda uma estrutura montada, uma decoração, em alguns casos equipamentos, equipe trabalhando. Isso aí é um negócio tradicional. E já o negócio digital é aquele que muitas vezes você não vê nada disso. Você vê uma oferta, um produto ou um serviço. Não importa onde isso está, o que importa é, claro, como esse produto ou serviço vai chegar para você. Essa é uma das principais diferenças entre um negócio digital e um negócio tradicional. Vamos para mais alguns pontos. Logo no começo, fica claro que você tem menos custos e com isso tem mais lucro, tá? Quando você compara um negócio tradicional e um negócio digital. Os custos para se começar um negócio digital são bem menores do que para você começar um negócio tradicional. É só você pensar em locação de espaço, estrutura, um volume maior de time. Então, assim, principalmente no começo de negócio, a diferença é assustadoramente grande. Uma outra diferença é em relação à capacidade de ganho em escala. A capacidade dos negócios digitais de atingir consumidores de todo o Brasil ou até mesmo do mundo é brutalmente maior. Diferente dos negócios tradicionais, a gente não precisa replicar ou criar novas estruturas. É bem diferente da realidade dos negócios tradicionais, que geralmente, para você atender uma outra região, você vai precisar de um novo ponto, de um novo time, novos equipamentos e, junto disso, um considerável investimento. Coisa que não acontece nos negócios digitais. E uma última diferença que talvez você não esteja presente para isso é que nos negócios digitais são negócios que fazem uso da internet. Logo, tanto você quanto os seus clientes, eles já estão lá. Olha só, em 2019, 36% dos brasileiros já eram consumidores digitais, ou seja, faziam compras pela internet. Depois dos últimos acontecimentos no mundo, esse número, devido à mudança do hábito de consumo, aumentou ainda mais. Existem estudos que indicam que hoje já existem mais brasileiros comprando na internet do que estabelecimentos físicos. Responde aqui para mim nos comentários. Você sabia desses dados? Que brasileiros podem estar comprando mais na internet do que em estabelecimentos físicos? Me responde, faz sentido você estar fora do mercado digital? Eu, particularmente, acredito que não faz o menor sentido isso, né? Sabe outra coisa que não faz o menor sentido? É você ainda não ter dado like nesse vídeo. Isso realmente não faz o menor sentido. E se você não for inscrito aqui no canal do E-Commerce na Prática, isso faz menos sentido ainda. Diariamente geramos conteúdos incríveis para ajudar você e o seu negócio a prosperarem cada vez mais. Então, dê o like nesse vídeo, se inscreve no canal e ative as notificações. Ah, e um aviso importante: se você não fizer isso, se você não deixar um comentário e não enviar esse vídeo para dois amigos, você vai ter 7 anos de azar. Calma, cara, isso é uma brincadeira. Isso é só uma lembrança dos antigos tempos de scraps do Orkut. Eu conversando com um amigo algumas semanas, fizemos uma conta rápida e lembramos que o Orkut acabou em 2014. Então reza a lenda que tem gente somente esse ano tá saindo dessa baralha Zé por não ter respondido a corrente dos scraps. Então conta aqui nos comentários pra mim se você lembra dessas antigas correntes do Orkut também, beleza? Bem, brincadeiras à parte, agora já estamos na mesma página sobre o que são negócios digitais e já vimos algumas diferenças entre ele e os negócios tradicionais. Vamos agora para os principais tipos de negócios digitais. E o primeiro dele, como não poderia ser diferente, é o e-commerce. Mas Rico, por que e-commerce é um dos principais tipos de negócios digitais? Vamos a alguns dados. O e-commerce subiu 41% em 2020 e atingiu mais de 87 bilhões de vendas em 2020. Essa é a maior alta em 13 anos. Foram mais de 194 milhões de pedidos, uma alta de 30% em 2020. Houveram mais de 13 milhões de novos consumidores. Cara, esses dados por si só já mostram porque o e-commerce é um dos principais tipos de negócios.
A mudança de hábito de consumo nos últimos tempos impulsionaram ainda mais o mercado de e-commerce. Inclusive, nós aqui no E-commerce na Prática temos um treinamento chamado E-commerce do Zero, o curso de e-commerce mais consagrado do Brasil. Nele você aprende a criar, validar e alavancar o seu negócio na internet de forma simples, segura e lucrativa. Em algum lugar aqui nesse vídeo ou na descrição vai ter um link caso você queira saber mais, beleza? Vamos para o segundo tipo de negócios digitais, os infoprodutos, produtos de informação. É aqui que a gente começa a falar sobre produtos digitais, beleza? Vamos lá. Um produto digital é qualquer item que seja comercializado no meio online sem a necessidade de uma estrutura física, armazenamento ou entrega por frete. Para você ter uma ideia, em abril de 2020, notou-se um aumento de 425% globalmente nas inscrições de cursos online. O Hotmart, plataforma de produtos digitais, passou da marca de 1 milhão de usuários cadastrados em 2020. Isso mostra que os infoprodutos estão em plena ascensão na internet. Quer ver um exemplo? Você provavelmente já consumiu um infoproduto. Quer ver? Deixa eu te dar alguns exemplos de infoprodutos e você vai confirmar isso. Por exemplo, e-books, os famosos livros digitais. Audiobooks, livros em áudio. Cursos online, seminários online, webinários online, documentos online, seja planilha, modelo de e-mail, contratos, infográficos, relatórios de mercado. Temos também produtos online de áudio, como meditação guiada, treino de corrida, afirmações positivas. Cara, tem imersão online, tem mentoria online, enfim. Cara, existem vários tipos diferentes de produtos digitais e você provavelmente já consumiu algum deles. E assim como no e-commerce, o consumo de produtos digitais acelerou bastante no último ano. Inclusive, eu estou fazendo uma jornada online gratuita, falando quinzenalmente sobre como criar o seu produto digital de sucesso. Você pode clicar em algum lugar nesse vídeo ou na descrição dele, que vai ter um link caso você queira acompanhar. Vamos para o terceiro tipo de negócio digital, prestação de serviços online. Esse é um outro tipo de negócio que acelerou muito no último ano. E aqui tem espaço para advogados, contadores, consultores, temos para web design, editores de vídeos, copywriters, gestores de tráfego, social media, para redatores, tradutores, fotógrafos, enfim, cara, você tem espaço até para profissionais de educação física. E a grande sacada aqui, pensando fora da caixa, você consegue pensar em modelos de negócio que você não fique preso no A1. Por exemplo, você pode criar times para atender demandas de serviços online, você pode fazer ações em grupos. Uma sacada que é muito boa é que muitos desses serviços podem virar produtos digitais. Exemplo, uma planilha de tráfego pode virar um produto, um calendário de oferta, presets de fotógrafo, templates de página. Novamente, aqui o céu é limite. Muitas vezes um serviço que é entregue para um determinado cliente pode ser transformado num produto digital. Vamos para o quarto tipo de negócio digital. E aqui a gente fala na produtora de conteúdo. Vamos para uma sacada bem interessante. Quando a gente fala em produção de conteúdo, não necessariamente precisa estar ligado a uma pessoa. Inclusive, é até melhor que não esteja, tá? Existem várias formas de você produzir conteúdo. Por exemplo, blog, YouTube, redes sociais. Beleza, Rico, já entendi que eu posso fazer esse conteúdo, mas como é que eu monetizo isso? Como é que eu ganho dinheiro com isso? Você pode monetizar com a venda de publicidade, por exemplo, com AdSense, onde você vende o espaço no seu vídeo ou no seu blog para o Google e ganha de acordo com o volume de acesso. Com Media Buying, você vende esse mesmo espaço do seu vídeo, do seu blog, para outras empresas. O que mais? É uma produtora de conteúdo, ela trabalha com audiência, certo? Todo o conteúdo ele é voltado para uma audiência. Então, esse é um excelente canal para você vender produtos digitais. Você pode vender cursos, e-books, assinatura, você pode vender até mesmo Close Friends. Cara, você pode vender serviços digitais também. Você tem uma audiência onde você pode vender o que você quiser. E ainda temos a possibilidade de vender produtos através de afiliação, ou seja, vender produtos de outras empresas. Temos exemplos aqui, desde a Amazon até plataformas próprias de afiliado, como Hotmart, Monetize, Ticto. Inclusive, existe um outro tipo de negócio, que é a publicidade através da internet, que é muito utilizado em programas de afiliados e AdSense. Mas eu não vou me aprofundar muito sobre isso aqui nesse vídeo, tá? Se você, por acaso, quiser saber um pouco mais sobre isso, deixa um comentário aqui nesse vídeo aqui, que eu gravo outro vídeo me aprofundando um pouco mais sobre isso, combinado? Vamos para o último, mas não menos importante, que é o SaaS. Tá bom, Rico, que diabos é SaaS? Vamos lá. SaaS são soluções tecnológicas por meio da internet como um serviço. Deixa eu te dar uns exemplos. Uma plataforma de e-commerce como a WBuy, e são SaaS. O que mais? Netflix, Uber, iFood, tudo isso são aplicações entregues como serviço.
o SaaS vem impulsionando o crescimento do mercado de TI e ganhando cada vez mais força com o passar dos anos. Então, para a galera de TI, principalmente para desenvolvedores, existe um mar de oportunidades. Lá no Private Circle, o grupo de negócios do e-commerce na prática, temos casas de empresas que atuam em todos esses tipos de negócios. Desde SaaS, que falamos até agora, até e-commerce, produtos digitais, serviços digitais, produtoras de conteúdo, vendas de publicidade na internet. Essas empresas que fazem parte do Private Circle juntas faturam mais de 9 dígitos por ano, ou seja, mais de 100 milhões de reais todos os anos. E cara, essa é uma prova irrefutável que esses tipos de negócios digitais têm um potencial incrível. Bem, nós somos do e-commerce na prática, a maior escola de e-commerce no Brasil. Nesse vídeo falamos sobre negócios digitais, vimos algumas diferenças entre os negócios digitais e os negócios tradicionais e vimos também os principais tipos de negócios digitais. Espero que esse conteúdo tenha sido relevante para você e te ajude na sua jornada empreendedora. Conta aqui nos comentários o que você achou desse conteúdo e o que mais você gostaria de saber. E não esquece, é claro, de seguir a mim e o e-commerce na prática lá no Instagram. Bem, é isso e eu vejo você em um próximo vídeo. Valeu!